Olá, hoje eu quero falar de uma pessoa muito especial, uma guerreira, aguerrida, presidente da Associação Casa do ITA, lá na região da pedreira. Dona Lourdes Góes, minha querida Dona Lourdes, que acolhe crianças e adolescentes do contraturno na sua associação com várias atividades esportivas e culturais, sem esquecer dos adultos e dos idosos. Dona Lourdes, em nome de todas essas famílias que foram acolhidas há mais de 40 anos lá na região da Pedreira pela Associação Casa do Ita, a senhora hoje é nossa homenageada e quero aproveitar para estender as homenagens a todas as mulheres do nosso país. Feliz Dia Internacional da Mulher. Meu nome é Maria de Lourdes Góes, sou. Presidente da Casa do Ita, na Zona Sul de São Paulo, essa ONG ela trabalha o social com criança, adolescente e idoso. O meu filho foi assassinado e a gente é, faz um trabalho para tirar essas crianças da ociosidade. Aqui estou, agradeço ao Dr. Sidney Cruz pela homenagem, agradeço a todos que estão aqui me ajudando, né? E parabenizo a, a todas as mulheres pelo Dia da da mulher, né? Então que Deus abençoe a todos nós. Muito obrigado.